aí os pilotos se posicionando para a largada daqui a pouco do primeiro trilhão aqui em frente à igreja do bairro. Tomando o café da manhã para em seguida partir para a trilha. Estão as motos posicionadas. Vamos bater um papo com o piloto Kleber? Vamos lá, Kleber. Queria que você falasse desse primeiro trilhão que está sendo realizado aqui pelo Santos Zé, Esportivo Cordeiro. Ah, está sendo uma grande expectativa, né? Apesar de que o Tico já vinha vendo essa ideia já há algum tempo. Aí vai começar o primeiro aí, que seja o primeiro de vários que vai acontecer agora para frente. Com certeza vai ser um evento bem especial e todo mundo está animado aqui. Vai ser uma trilha bem bacana. Lama e chuva é que todo mundo gosta aqui. Ah, boa sorte para você. Aí a galera posicionando agora, vai ter a largada. Nesse momento, ali o Tico e os pilotos se posicionando para a largada. Primeiro trilhão, cobertura exclusiva do Momento Esportivo, como sempre. Vamos bater um papo agora com o coordenador e idealizador, Tico Cordeiro. Está aproximando o final da festa do Santos Reis e começar o primeiro trilhão. Como é que você sente? Missão cumprida? Ué, Rubão, a gente fica muito feliz de estar realizando o primeiro trilhão. A gente espera que você seja o primeiro de muitos, tornar esse evento também tradicional. A festa de Santos Reis começou dia 21, termina dia 6, né? Então esse vai ser mais um evento aqui que vai mais um ingrediente aqui para engrandecer a festa também, tá? Com chuva é melhor ainda? Com chuva é melhor ainda. Os caras estão aí torcendo para que tenha chuva, que tenha lama. E depois no final nós vamos encontrar todo mundo com uma confraternização muito bacana. Parabéns, viu, Tico? Mais um evento. Tamo junto. Muito obrigado, Canal 20, Momento Esportivo, por sempre apoiar todos os esportes aí. Tico Cordeiro, coordenador. Aqui é o local da largada, a galera posicionando. Daqui a pouco teremos a grande largada do primeiro trilhão aqui na festa do Santos Reis. Instruções agora para a largada. Bora, galera, bom dia, beleza? Deixa eu só dar um toque para vocês aqui rapidinho, é o seguinte, que vai pegar algumas estradas aqui, principalmente agora na saída aqui, o pessoal é mais tranquilo, mais na manhã, porque meio perigoso, até porque você nasce dentro da cidade, e no trecho, no percurso, vai pegar alguns pedaços de estrada, e a galera pode ir mais tranquilo, é mais um passeio mesmo, entendeu? A única coisa que nós colocamos a mais a pedido do nosso amigo Paulinho foi só os boi para subir as pedras lá, e o Paulinho falou que vai torar. Então é o seguinte, só pedir vocês para tomar mais cuidado nas estradas, porque está muito escorregadio. É estrada movimentada, que o pessoal vai para chácara, para roça, então tem movimento normal. E tomar muito cuidado também na travessia do asfalto, lá nas cabeceiras, porque ontem, por exemplo, o fluxo de veículo estava muito intenso na BR, então toma cuidado na hora de atravessar o asfalto. Ok, mas ele já tomou, pode ir lá tomar. Participar do primeiro trilhão dos Reis, e nós estamos aqui em festa, a festa dos Santos Reis, invocando as bênçãos de Deus sobre as andanças de vocês por aí. Não é que seja que tudo possa correr bem, que vocês possam também respeitar a lei do trânsito, né? E muita luz para vocês nesse trilhão dos Reis. Parabéns aí à iniciativa, Tico Cordeiro, e todos que apoiam aqui o esporte. Muita luz para vocês. Então a bênção de Deus venha sobre vocês pela intercessão de Santos Reis e proteja vocês nesse trilhão. Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. E viva o primeiro trilhão dos Reis! E o padre dando a benção, e agora vamos ter a largada. Quero agradecer também a todos os pilotos que estão aqui presentes. Eu tenho certeza que esse vai ser o primeiro de muitos. Deus que abençoe o senhor. Valeu. Tico Cordeiro, e vamos lá para a largada. Motores roncando, 8 horas e 20 minutos. Vai dar largada para o primeiro trilhão aqui do Santos Reis. Aí,
largada do primeiro trilhão aqui do Santos Reis. 8 horas e 30 minutos. Primeiro trilhão, são 40 quilômetros aqui na festa do Santos Reis. Vai mata dentro aí, lama, muita lama. Trilhão do Santos Reis, aqui a organização do Tico Cordeiro, Tico Eventos, saindo aqui. Vai pegar a Vila Atlântida ali, subir o Distrito Industrial, a Pachacra e o Momento Esportivo acompanhado. Ao vivo.